For finish our conversation, do you believe that the experience of Bangladesh can also bring for other countries, including Angola? The idea has spread all over the world, in rich country, poor country, African country, Latin American country. We directly work in Mexico, in Guatemala, in Costa Rica, in Colombia. Also, we work in New York City, in USA, and it works beautifully. We do it Omaha, Nebraska. This year, we'll start a program in Washington, D.C. There are many programs in Europe, in Italy, in Norway, in France, in England. So it works every place, in a poor country, rich country, city, remote village. So people need money, and you want to give them the money, and it works from both sides. O conceito de microcrédito funciona em todos os lugares, seja nos países ricos, pobres. Por exemplo, nós já operamos no México, na Guatemala e noutros países, tal como também estamos envolvidos nos Estados Unidos, na cidade de Nova York, próximo de Nebraska, e também vamos introduzir o mesmo conceito em Washington, D.C., assim como também vamos introduzi-lo na Itália e noutras cidades ricas. Portanto, é um conceito aplicável em todas as sociedades. Muito obrigada. Thank you very much. Falamos então com o Prémio Nobel da Paz, ele que se chama Muhammad Yunus e é o convidado de honra e principal orador do Fórum sobre o Microcrédito. Afinal, foi ele o criador do microcrédito em 1976. É fundador e administrador executivo do Banco Grameen e autor do best-seller O Banqueiro dos Pobres. Foi em 2006, como já disse, que Yunus ganhou o Prémio Nobel da Paz, mas eu vou ter que falar, antes de terminar este nosso direto, desse nosso direto, com o economista Carlos Rosado, ele já bem conhecido pelos rostos dos nossos telespectadores. Carlos, ele questionou a teoria económica tradicional que induz a maximização do lucro, não é assim? Pois, embora os conceitos que o professor Yunus aplique na, digamos, no seu negócio, no seu banco, sejam conceitos, digamos assim, da economia tradicional. A única coisa que ele faz é que, normalmente, nas empresas, o lucro vai para quem? Vai para, digamos, os acionistas e pagam o capital e depois ainda querem mais. Portanto, a filosofia aqui é que os lucros sejam reinvestidos. E, aliás, eu acho que isso é um dado fundamental do negócio pelo seguinte. Quer dizer, as empresas têm que ser eficientes, não é? Depois, o fim que nós damos aos lucros é que nós podemos questionar. No modelo capitalista, vão para os donos da empresa. E aqui são lucros para serem reinvestidos. Porque se o modelo de negócio não assentar na eficiência, na produtividade, etc., o negócio, as empresas acabam por ir à falência. Portanto, o que ele quer, e no caso dos negócios sociais, é que as empresas sejam, digamos, eficientes e que depois os lucros sejam reinvestidos nas empresas, noutros negócios, eventualmente, em vez de irem parar ao bolso dos acionistas. Porque é preciso dizer, eu acho que uma das razões do sucesso do professor Yunus é justamente essa. É que ele aplica os conceitos, digamos assim, aproveita os conceitos da sociedade capitalista para aplicar ao modelo de negócio social.